finish burning out this infestation zone. Vamos queimar, pessoal, mais alguns ninhos. Tem uma entrada aqui. Tá dizendo que aqui tem 5. Não tô vendo nada aqui. Vamos investigar o que é que tem aqui. Could make something out of this. Dar uma explorada aqui em cima. Eu vou queimar uns 2 ninhos aqui, depois eu volto para queimar o restante, que você vai queimando e vai aparecendo mais. Tem aqui, tem do outro lado também. Eu posso escalar mais. É só aqui. Vai ser bom que eu vou poder usar o binóculo para dar uma sacada geral. Aí, um machadinho. Eu vou usar o ponto de experiência que eu consegui para... Aqui não dá para ver nada. Não, ali tá coberto. Tem que achar os ninhos. Oh. Oh. Gotta be close to a nest. Whew, I can smell it. Acho que é ali. Deixa eu dar o balão aqui. There's another nest. Let's burn it up. Eu fico escutando o barulho dos zumbis. É aqui mesmo. Deixa eu só explorar antes, né? Tem esse aqui. Vou tacar fogo. Segura L1. Molotov. Só tem um. Vamos criar 3. E vamos embora. Depois eu volto aqui e crio uma... E crio mais. Tem alguma coisa ali. Oh, lembrei. Eu lembrei tarde demais, bicho. Não tinha como mais, pessoal, perdão. Eu já passei por aqui, mas esqueci desse detalhe. Lá vai eu queimar o ninho de novo. É bom que a gente já sabe. E tem outra missão ali secundária. Yeah, scrap. Maybe useful. Só vou pegar o querosene ali. go. Estou escutando tanto. Gostei da estratégia. Vou tocar fogo no nível, vim pra cá tocar, meter bala neles. Cadê esse? Que vacilo, velho. Tá ali. Raramente eu uso arma. Vou fazer isso. Tentar queimar dois nestes agora. É, a munição acabou. Dessa arma, vou usar a outra. Faz muita zoada não, filha da mãe, para não chamar outros. Cadê tu? Achei. Daqui é melhor. De novo, tô sem arma secundária. Na faquinha não dá não. Fresh meat. Yes. Eu escutei uns gritos por aqui. Tem hora que o boneco surta. Ok. Continuo ouvindo gritos. Alguma coisa nessa porta. Tem alguma coisa aí, fera. I smell it. It's gotta be getting close. Agora vamos embora. Nest. Gotta be right around here. Tem duas coisas que eu tenho que melhorar. O tempo dessa visão dura mais. E... qual é a outra coisa que eu tenho que melhorar nas habilidades dele? É isso. Acho que tem um barulho aqui em cima. É um ninho. Tem um ninho aqui. Opa. Perfeito. Ok, pega o medkit. Opa, já tá cheio. Vamos usar. Não deixar isso pra trás não. E colocar mais life. Sai vazado daqui. Só dá para destruir mais um. Querosene para mais um. Cadê minha moto? Tem alguma coisa quando eu faleci da última vez aqui. Eu não tenho nitro, eu não vou por baixo. Eu aposto naquele posto de gasolina tem um nest. Oxê, se eu vi isso eu estouro, eu tava procurando um nest. O legal é que ele fala quando ele sente o cheiro do ninho. Aí a gente já sabe. Eu vou andar perto das casas para ver se ele fala. Oh, oh. Mas não tão perto. Acho que nessa casa branca tem um e naquele posto de gasolina tem outro. Aproveitar que tá de dia. Oh, Lorde. Não tô afim de lutar não, fera. Vamos embora que é melhor. Vou levar uma cipuladinha de... um peteleco. Sniper ambush, oh god damn it. Tem alguma coisa ali, mas vamos embora. Só que sou curioso, vamos ver no mapa onde é que eu tô. Cadê eu? Tá, tô nessa seta branca. É o acampamento aqui. Vamos lá depois. É lá em cima o acampamento. Já tem ninho ali que eu já vi. Caminho errado, vamos subir por aqui. metros, quando chega a 100 metros eu desço da moto. Oh, se eu vi seu story. Tem alguma coisa ali. O que é que eu tenho? Não tá 100%, não usei ainda. Querosene por ninho. Na volta eu pego aqueles outros dois ninhos. Nice refugee camp. Yeah, you all would have been better off out in the shit. Nero couldn't protect you from a goddamn thing. Não tô conseguindo ver ninguém ainda. Facãozinho. Depois eu volto pra pegar quando eu gastar isso aqui. Gasolina ali. A munição que eu gastei lá em cima. Tem que achar o gerador. Ah, tá aberto. Já fizeram a farra aqui já. Cadê a outra? Finally, Jesus. Tem dois bichos aqui, eu não tô conseguindo ver. Tem um negócio ali. É aqui dentro. Aqui dentro. Vamos achar esses dois camaradas. Eu tô falando baixo como se eu estivesse vivendo o jogo. É, psicologicamente eu tô dentro do jogo, por isso que eu tô falando baixo. É como se eu falasse. E eu não consigo controlar isso, é do jogo mesmo. 37 metros. Pega esse querosene aqui de leve. Tem um espinho ali, pendurada. O que é que tem aqui? Garrafinha, fazer mais coquetel. E vamos lá, pegar esses dois pinos, tô fazendo muito barulho no meu headset. Tá tirando minha concentração. Ok, o negócio é aqui. Como é que eu chego? Ele pula. Tem que explodir esse carro, hein? O bom de jogar com vocês aqui é que a gente vai descobrindo as coisas junto. Tem uma parada ali. Empurrar não dá acesso. Ele não... Incrível que pareça, o jogo às vezes tem esse negócio estúpido, né? Tá vendo que o cara consegue escalar aqui tranquilo. Aí bota um carro. E o cara não consegue. Deixa eu fazer a volta aqui. Acho que eu não entrei em toda essa barraca não. Tem dois itens. Ah, achei um querosene. Achei outro pano. Baú. Essa é munição. Perfeito. E aqui o que tem? Tem outro baú ali. Vamos ver o que, é que a gente faz aqui agora, povo. Eu vou tocar, jogar uma granada ali naquele carro. Mas primeiro... Tenta dar a volta. Sem luta, por favor. É, tem outro caminho por aqui. Tô vendo a torre. Ou não? Não, tem que ser alguma coisa por ali. Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests. Achei neste aqui. Vamos queimar esse neste primeiro. Aqui tem, tá dizendo que tem 3 nessa área. Um eu já achei. Where is it? God damn nest. It's gotta be close. There's another one. Time to burn. Não, não. Espera um pouquinho. Vamos explorar aqui em cima para ver se acha outro. Tá vendo? Tem 3. Só tô vendo um. Vamos subir aqui, usar o binóculo e ver se a gente acha os outros. Essa aqui é uma área nova do mapa. Não tá aberto 100% o mapa aqui. Antenas. É, não tem acesso não. Tem que ser jogar uma granada naquele carro mesmo. Tem esse ninho aqui. Será outro ninho? Foi ali quando eu vim. Deve ser por ali. Aquela casa, aquela mansão, tudo faz parte dessa área. Yeah. Vamos descer. Querosene. Uma garrafinha e fazer coquetel. Inventa de cair não, filha da mãe. Ó, aumentou minha capacidade de life também, ó. Era 3, começou com 2 ou 3. Foi pro tava 5 um bom tempo, agora tá 8. Eu posso fazer 8 medkits. Não tinha prestado atenção nisso. Vou tocar fogo nesse cabaré aqui. Mas primeiro... Perfeito. Vou tocar fogo agora. E corre como se nunca houvesse amanhã. Tem um fogo ali saindo de algum lugar. A pior parte do dia é a noite nesse jogo. Não sei se eu melhoro essa estamina pra ele correr mais também. Ó, meu life é 125 agora. Agora eu consegui ver ele cheio. O carro da polícia deve ter munição. O outro ali tem um facão. Munição, perfeito. Olha, eu consigo carregar também 10 itens de metal para consertar a moto e fazer arma. Ah, lembrei o outro item que eu tenho que melhorar. O de consertar a arma quando ela tá quebrando. Bom, jogar uma granada aqui. Jogar um coquetel molotov. Não. Eu não tenho coquetel molotov. Tem que fazer. Deixa eu ver o que é que tem que fazer aqui. Agora eu tô morfando. Essa missão aqui. Clean de abandonar a Nero Refugee Camp. Comando. Visão de águia. Não mostra nada. Gastar meu último coquetel nessa árvore. Carro não explode. Vou tentar achar algum furo na cerca. Aqui. O que é que tem aqui dentro? Aqui não abre. Aqui já está aberto. Bicho, quando o cara começa a mofar, nesse jogo é valendo, viu? Uma escadinha agora. Tem monstro aqui? Acho que é do outro lado. Aqui não abre. Não tem um carro para empurrar. Vou trazer minha moto pra cá. Talvez precise da moto pra abrir uma cena, quer ver? Tom. Acorde. Você tá muito rebelde. Lembrei da minha moto. Você tá muito rebelde, foi bom. Então, vocês estão fazendo esse barulho todinho e tirando minha concentração. Perfeito. Não tem nenhum buraquinho na cerca. Eu posso escalar aqui. Será que eu consigo pular pra lá? Ele não sobe mais. Oh, subiu. Ele não pula mais. Carro da cerca. Tem aqui gasolina e medkit, ok. Vamos ver esse trailer primeiro. Não tem um negócio aqui. Oh, achei um buraco na cerca. Já achei 2 gasolina. Tá dançando um break, filha da mãe. Sem barulho. Eu não quero 7. Freaks me seguindo. Tem grama ali? Tem. Tem 2 ali embaixo. Tem um ali perto do helicóptero. Tem 3 ali. Opa, tem um ali. How many? Mais um toca por aqui. Estão muito perto. Seria massa se tivesse um barril para dar um tiro e explodir. Calma, venha. Pode entrar. Coquetel molotov, estão comendo. Oh, oh, granada mesmo. Cinquenta e seis metros. Hey, me again. I'm gonna tell you something. Hey, it's okay. It's just my arm. You told me that we shouldn't come back, and I didn't listen to you. I mean, I knew that it was getting worse, but I... None of us knew it was gonna be the way I felt this fast. You don't understand. I don't know what I would do if I lost you. This is my fault. Hey, I won't lose a name. I made a promise. Remember? Deacon, wait! Sarah, come on. There's a kid here. Wait. Hey. Hey, are you okay? Come on, we gotta find your parents, okay? Hey, come on! Oh, stabbed me! Oh, I don't think it's that bad. Okay. Just hold this here as long as you can. I don't think so. I think I can walk. Good enough. Almost there. Okay. 2 hours ago, this place was calling the feds. Yeah, they must have evacuated. Yeah. They must have bugged out. Yeah, she's burning out. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic. How you doing, little sister? So stupid. It's this little kid. This goddamn little kid. Big goddamn knife. Hey, help me. Shit. Hey, Mom. You want to be able to come through? We gotta get to the roof, flag down one of those choppers. All right. See if you can rest over here. Hey, easy, easy. She reminded me so much of my little sister. answer, you know? I guess we used to play that hide-and-seek game all the time. She would just hide her head in her coat just like that. I've been cut my day, but nothing like that. She's burning up. Jesus. Look at her. We gotta move her. We're going that way. Come on. All right. Hey, sweetheart, can you move? Boozer. Yeah, I got her. Go find this way out. Listen to me. My girl's out there. She's been stabbed. We're just trying to get to the roof. There's a helicopter. You killed her. So listen. You killed my wife. Oh, no, no, no. Look, I didn't know anything about your wife being killed. I'm sorry, sir. Do it again. Do it again. Do it again. My wife. You killed her. Stop that. Wait, we need help. She's been wounded. What's wrong with her? Well, she's not... Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. I can't take anymore. Oh, okay. Listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on. No more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a mass unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, O'Brien. Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two. You got room for two of you? You're overweight, okay? I can only take two of you, two. Come on, help me, come on. All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right. I got her. You're gonna be right back. Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that guy. We gotta get on that chopper. I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. Look, I've been through worse shit than this before. You know? Here we go. Where are you going? What? Where? Where? Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. I want this back. You're coming? honest, Daisy, okay? I'll be back to check on you, and I know, yeah, you wouldn't want me to, but I guess Boozer's right. I can't help myself. It's like I said, I'll be back. Boozer? Another Nero chopper. Wonder what the hell they're up to.